de uma garrafa que eu já pintei com a tinta spray na cor preto. Já pintei para adiantar. Vamos precisar também do verniz spray. Uma tampinha de perfume, que eu vou fazer a tampinha para a garrafa. E isso aqui são LEDs de TV. Então, gente, as TVs de LEDs, quando são queimadas, essas pecinhas vão para o lixo e a gente pode aproveitá-las. Com a garrafa já pintada de preto, eu agora estou passando o verniz, pois ele deve ser passado na garrafa antes de a gente começar a colar os LEDs. E agora, com a garrafa já seca, eu vou começar a colá-los na garrafa. Eu gostaria de fazer essa arte de hoje cobrindo toda a garrafa com os LEDs. Porém, eu estou aqui na praia e eu tenho mais LEDs, tenho bastante até, mas ficaram na casa de São Paulo. Então, eu resolvi fazer somente cobrindo a parte da frente e o que der para cobrir, né? E com essa ideia, você pode fazer diversos tipos de trabalho, vai da tua criatividade. Lembrando que quando a TV queima, esses LEDs são descartáveis. Então, se você chegar numa casa de conserto de TVs e falar com a pessoa que conserta, eles passam esses LEDs queimados para vocês, porque eles jogam fora. Na medida que queimam, não tem como consertar. São comprados novos LEDs para se consertar a TV. E vejam como a tampinha também ficou linda. Os LEDs fixam muito bem na garrafa com a cola quente. Agora é só colocar a tampinha e ver o resultado, que eu achei que ficou ótimo. Eu espero que você tenha gostado. Beijos, fiquem com Deus!